Presentamos El Templo Viviente. Minha querida irmã, que Deus te abençoe muito. O meu nome é Juarez Souza e nós estamos aqui em Estados Unidos, mas eu sou brasileiro e por muitos anos estou aqui falando espanhol, por isso às vezes vamos misturando um pouco as coisas, mas pouco a pouco vamos regressando ao português outra vez. O nosso plano é trazer a obra médico-missionária, a reforma pró-saúde. Nós aqui temos um curso chamado Curso de Naturopatia. Estamos procurando vincular, unir esse tema da reforma pró-saúde com a profecia, a mensagem profética, especialmente a escatologia, que são as profecias para o tempo do fim. Estamos estudando bastante o livro de Daniel, de Apocalipse, mas também nós temos bastante material sobre o livro de Hebreus, sobre as profecias, os evangelhos e também as epístolas como Romanos. Por isso nós queremos te convidar para que nos acompanhe nos vídeos que temos e também temos bastante material ilustrado a respeito desses temas. E nós estamos também trabalhando bastante com a reforma para a saúde, preparando materiais, ainda que a maioria do que nós temos é em espanhol. Mas esse material nós queremos, pouco a pouco, ir traduzindo ou passando para o português. Teremos um programa passo a passo de como transformar da dieta moderna para a dieta divina. Temos também o programa de lavativas ou enemas, temos o programa do caldo depurativo, como fazer esta limpeza interna. E também temos programa de sucos. Nós outros temos muito material para compartilhar com vocês, para que possamos, como diz a Bíblia em João, capítulo 10, versículo 10, ter uma vida e uma vida em abundância. Por isso, então, nós queremos convidar que você nos acompanhe. Temos muito material que estamos colocando agora, estamos subindo, tanto por YouTube como também nas páginas que você vê nesse canal que você está assistindo. Temos diversos canais que estão conectados e por isso não vou mencionar um em específico, mas você pode procurar que estamos colocando bastante material. Hoje o tema é muito importante, a Igreja do Tempo do Fim. Nós poderíamos colocar outros títulos como a Igreja dos Sonhos de Deus, a Igreja Viva. Poderíamos escolher vários temas, vários tópicos para esse tema, mas eu coloquei assim a Igreja do Tempo do Fim, porque nós estamos, conforme as profecias, desde o ano 1798 no Tempo do Fim. Mas agora nós estamos, vamos dizer assim, conforme Daniel 2, nas unhas dos dedos dos pés da estátua de Daniel capítulo 2. Quer dizer que nós estamos agora chegando na hora final. E por isso nós estamos colocando bastante material profético para que nos despertemos. Quando não existe profecia, a Igreja se corrompe, a Igreja se desvia do propósito. Por isso nós hoje temos um tema muito importante. E a parte da Bíblia também nós estamos estudando bastante o que é o espírito de profecia. E nós vamos aqui ter algumas leituras de alguns livros que especialmente nós temos aqui em espanhol, mas vamos
traduzindo para que você possa receber esse material. Eu quero começar com o livro de Apocalipse, capítulo 12, versículo 17. Nós encontramos um texto muito importante para o contexto do estudo que vamos fazer nesse momento com a bênção dos céus. Diz assim, o capítulo 12 de Apocalipse, versículo 17. Então o dragão irou-se contra a mulher. A mulher, em profecia, significa igreja. E diz assim, e foi fazer guerra aos demais filhos dela, os que guardam os mandamentos de Deus e mantêm o testemunho de Jesus. E está bem claro esse versículo, pois o capítulo 12 menciona lá no versículo 7 a 9 que o dragão é Satanás, o diabo, a antiga serpente. E também o capítulo 12 menciona que a mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos pés, com a coroa de 12 estrelas, é a igreja verdadeira. E agora então nós encontramos que esse dragão, que é o diabo e Satanás, ele persegue o filho, mas depois ele persegue os filhos dessa mulher que é agora a igreja remanente, a igreja remanente. Então, meu querido irmão, minha querida irmã, esse versículo para nós é um versículo muito importante, um versículo solene, e nós temos que agora entender de que vai haver uma grande batalha. E quando nós lemos essa palavra, uma grande batalha, se você vem comigo no capítulo 12, versículo 7, diz assim, e houve guerra no céu. Capítulo 12, versículo 7. E houve guerra no céu. Miguel e os seus anjos batalhavam contra o dragão, e o dragão e os seus anjos batalhavam. Mas o versículo seguinte, o versículo 8, diz assim, mas não prevaleceram, nem mais o seu lugar se achou nos céus. Versículo 9, e foi precipitado o grande dragão, a antiga serpente, que se chama Diabo e Satanás, que engana a todo mundo. Ele foi precipitado na terra e os seus anjos foram lançados com ele. Por isso a Bíblia, se seguimos lendo, vai mencionar dizendo assim, ai da terra e do mar, porque o dragão veio cheio de grande cólera, cheio de grande ira. E agora aqui a Bíblia deixou bem claro, como nós lemos, que engana todo o mundo. Quando nós lemos o livro de Apocalipse, podemos relacionar com o capítulo 24 de Mateus, que fala de um grande engano no tempo do fim. Esse grande engano seria incluso até mesmo contra os próprios escolhidos de Deus. Por isso nós agora devemos então entender que a igreja remanente vai sofrer um golpe muito duro por causa da guerra, por causa da batalha, porque o dragão, que é o diabo, ele sabe que pouco tempo ele queda, pouco tempo tem. E por isso agora ele persegue os filhos dela. Os filhos dela quer dizer que são os que estão no tempo do fim. Então hoje nós estamos vendo, nesse estudo de hoje, que a igreja do tempo do fim é uma igreja perseguida. Nós já olhamos na história, e estudando o grande conflito, estudando os capítulos dos evangelhos, Mateus 24, Marcos 13, Lucas 21, houve uma grande perseguição. O livro de Daniel, o livro de Apocalipse também menciona que por 1260 anos, ou um tempo, dois tempos e a metade de um tempo, 42 meses, todas essas três profecias são a mesma profecia que do ano que começou a perseguição. Foi 1260 anos. Essa perseguição, meu querido irmão, minha querida irmã, que começou no ano 538 e foi até o ano 1798, quando o general francês Berthier aprisionou o Papa. E o papado, durante 1260 anos, perseguiu o povo verdadeiro de Deus, impondo leis, tradições,
para que fossem observadas, e porque estas pessoas eram fiéis à Bíblia, foram terrivelmente perseguidas. Veio a Inquisição, as Cruzadas, e milhões de pessoas perderam a vida. Mas agora nós vemos no tempo do fim, Satanás está usando uma outra arma. Ainda vai regressar a perseguição, vai regressar a morte, o martírio, né? Mas agora Deus tem revelado, através desses livros, que Satanás vai usar uma outra arma. Satanás, vai intentar manter a igreja dormindo. Essa é a tática do inimigo. Então, enquanto ele pode, ele nos vai tentar manter dormidos. Por isso, quando nós lemos Mateus capítulo 25, diz assim a palavra de Deus, claramente, já fizemos um outro estudo sobre esse tema, diz assim o capítulo 25, então o reino dos céus, versículo 1, Mateus 25, 1, então o reino dos céus será semelhante a 10 virgens que, tomando as suas lâmpadas, saíram ao encontro do noivo. Aqui está muito claro que é a igreja do tempo do fim, porque está esperando o noivo, que é Jesus. 5 eram insensatas e 5 prudentes. As insensatas, ao tomarem as suas lâmpadas, não levaram azeite consigo, mas as prudentes levaram azeite em suas vasilhas com as suas lâmpadas. Agora o versículo 5 vai destacar algo que é uma grande realidade agora nesse tempo. Diz assim, versículo 5, demorando o noivo, todas elas acabaram cochilando e dormindo. Todas dormiram. E sempre quando eu prego nas igrejas, eu comento que a igreja hoje não está dormindo, está roncando. Então diz o versículo 6, mas à meia-noite ouviu-se um grito, aí vem o noivo, saí ao seu encontro. Então à meia-noite quer dizer na hora de trevas, na hora de maior escuridão, agora vem o grito, alguém gritou. Então significa que alguém estava desperto, alguém estava atento, alguém estava vigiando. Então, meu querido irmão, hoje nós estamos vendo exatamente o que está acontecendo, é que Deus está querendo despertar a mulher, as virgens. Mas para que Deus possa despertar as virgens, ou a mulher, ou a igreja, Deus tem que usar alguém, e Deus nos quer chamar para poder ser esse instrumento nas mãos dele, para poder dar esse anúncio, aí vem o esposo. Todas as profecias hoje estão claramente anunciando de que grandes acontecimentos estão às portas. Vemos no mundo social, no mundo religioso, no mundo financeiro, e vemos em todas as esferas de que algo grande está para acontecer. Então, meu querido irmão, nessa hora nós vamos falar um pouquinho sobre como que Deus tinha um plano muito grande para o povo remanente, o povo que nós encontramos no livro de Apocalipse, capítulo 14, versículo 12. Regressamos no livro de Apocalipse, capítulo agora 14, e versículo 12. Aqui nós temos uma descrição com as características do povo de Deus no tempo do fim, com todas as letras. Disse assim, porque aqui nós encontramos a mensagem dos três anjos, e o versículo 12 é como um resumo dos três anjos, que começa no versículo 6 até o versículo 11. Apocalipse 14, 12, disse assim, aqui está a perseverança dos santos, daqueles que guardam os mandamentos de Deus e a fé em Jesus. Essa igreja verdadeira do tempo do fim tem características definidas. Podemos dizer que quando a polícia nos para por excesso de velocidade ou alguma coisa aconteceu, o soldado, o guarda, nos vai pedir uma identificação. E essa identificação tem que ter duas características para que possa ser válida. Tem que ter uma fotografia, de maneira que o
soldado possa ver e mirando, olhando minha cara, ele vai confirmar que sou eu o dono desse documento. E a segunda confirmação é que tem que ter uma assinatura, porque se ele desconfia da foto, ele vai me pedir que eu faça uma assinatura do meu nome que seja igual àquela que está no documento. Então tem que ter uma fotografia e uma assinatura, é um documento válido, é um documento reconhecido. A Igreja do Tempo do Fim também tem uma foto e uma assinatura. E isso vai ser o que vai validar, que vai dar a validade para que essa igreja possa ser reconhecida diante do mundo e do universo como a Igreja de Deus, a Igreja verdadeira. Então, meu querido irmão, minha querida irmã, as características dos três anjos de Apocalipse 14 estão respaldadas nesse versículo 12, porque o capítulo 14, o primeiro anjo apresenta um anjo com um evangelho eterno. Eterno quer dizer que não muda, é um evangelho constante, que você pode ir no livro de Gênesis até o livro de Apocalipse e que mantém a mesma mensagem. Porque o Deus da Bíblia não é uma criança que 5 minutos depois dá uma doutrina diferente e na outra esquina dá outra mensagem diferente. A Bíblia deixa bem claro, como disse Hebreus 13, Jesus Cristo, versículo 8, é o mesmo, ontem, hoje, será para sempre. Lá em Malaquias, disse claramente que Deus não tem nem sombra de mudança ou de variação, porque Deus é eterno. Então a doutrina de Deus também é eterna. Por isso a mesma doutrina que foi pregada Adão e Eva nas portas do Éden é a mesma doutrina que essa igreja tem que ter e pregar no tempo do fim. Por isso Apocalipse 14, no versículo 6, disse assim, tendo um evangelho eterno, 14, 6, vi outro anjo voando pelo meio do céu, tendo um evangelho eterno para proclamar aos que habitam sobre a terra e a toda nação, e tribo, e língua, e povo. Quer dizer, universal, todo o planeta Terra tem que receber esta mensagem eterna, esta mensagem constante, que é a mensagem da justificação pela fé, porque não há mérito no ser humano pelo qual nós possamos nos recomendar diante de Deus. E agora vem algo interessante no versículo 7, que diz assim, que essa igreja verdadeira, que é a igreja de Deus no tempo do fim, deve ter como uma característica, porém, muito clara. Diz assim o versículo 7, dizendo, de que maneira? Com grande voz, não sussurrando, de maneira humilde, com medo, disse não, com grande voz, temei a Deus. Aqui nós encontramos uma clara recomendação do criacionismo. No Instituto de Naturopatia, eu dou classe de ciência e religião, e nós poderíamos falar aqui bastante sobre a importância do fracasso do darwinismo. O evolucionismo, quando começou há uns 150 anos atrás, fazia um barulho muito grande que ia explicar o planeta Terra, que era impossível que o ser humano fosse obra das mãos de um Criador. O ser humano veio, portanto, por evolução. E agora, essa, vamos dizer, essa teoria, porque nunca passou de uma teoria, ia ou se prontificava a esclarecer o tema da evolução. E hoje passaram mais de 100 anos, já vamos para 150 anos, e ainda eles estão fazendo bolinhas e bolinhas e bolinhas, fazendo desenhos para tentar provar e nunca saíram da teoria. Por isso que agora o mundo está regressando outra vez para aquele versículo tão importante lá de Gênesis, capítulo 1, versículo 1, diz assim, no princípio criou Deus, o céu e a terra. Então, meu querido irmão, minha querida irmã, aqui diz assim o versículo 7, muito claro, que esta primeira mensagem desse primeiro anjo chama a atenção de todo habitante do planeta Terra, temei a Deus. Já o evolucionismo já não tem mais crédito. Agora o mundo vai ser chamado o último apelo de misericórdia, temer a Deus e dar-lhe glória. Por quê? Porque é chegada a hora do seu juízo. Em outro material
colocamos que dar glória a Deus, conforme 1 Coríntios 10:31, não é gritar assim, glória, glória. Disse, portanto, quer comais, quer bebais ou qualquer outra coisa, fazei tudo para a glória de Deus. Então, a reforma para a saúde é a maneira como damos glória a Deus. Mas agora o que me chama a atenção aqui é o versículo 7 que diz assim, porque é chegada a hora do seu juízo. Quer dizer que Deus estabeleceu um dia pelo qual ele vai julgar o mundo. O mundo, nesse contexto, é o planeta Terra. Por quê? Todo o universo está em harmonia. Todo o universo obedece a Deus. Mas existe um planeta que é a ovelha que se desviou, a ovelha perdida. O planeta Terra é a ovelha que se desviou dos propósitos divinos. Entrou uma mancha nesse planeta chamada pecado e Deus, portanto, estabeleceu um tempo para amadurecer esta rebelião e Deus agora vai trazer juízo. Nós estamos colocando aí em outro material a importância da preparação para o juízo celestial, o juízo investigador, a doutrina do santuário celestial, a doutrina do juízo dos vivos. Procura que você vai encontrar bastante material sobre isso. Mas o importante aqui é entender que Deus tem um momento para trazer o juízo. E diz assim o versículo 7, porque é chegada a hora do seu juízo e adorai aquele que fez o céu, a terra, o mar e as fontes das águas. E esse texto nós encontramos, claro, no livro de Gênesis, capítulo 2, e no capítulo 20 do livro de Êxodo também, no quarto mandamento, quando manda observar o sétimo dia da semana como o dia do Senhor, o dia de descanso verdadeiro. Portanto, meu querido irmão, o livro de Apocalipse traz as credenciais da igreja verdadeira, uma igreja que vai restituir a verdade presente, vai restituir o que tinha sido derrubado. Portanto, como diz o profeta Isaías, vai reparar as calçadas que foram danificadas. Por isso, meu querido irmão, agora vem um segundo anjo, caiu Babilônia, vem um terceiro anjo, se alguém adora a besta, recebe a sua marca e o número do seu nome, essa pessoa terá que tomar do cálice da cólera da ira de Deus, sem mistura, quer dizer, sem misericórdia, e portanto vai sofrer a ira do Cordeiro. Por isso, meu querido irmão, esta mensagem do capítulo 14 é uma mensagem solene e as igrejas pentecostais, evangélicas, católicas não têm conhecimento, compreensão, porque os pastores, sacerdotes, bispos, evangelistas não pregam essas mensagens. Por isso, meu querido irmão, agora nós estamos trazendo esta mensagem de Deus para dizer que Deus tem na terra um povo que vai levantar esta verdade presente, vai reparar essas doutrinas que foram derrubadas ao largo dos séculos. E agora o versículo 12 termina apresentando a credencial, o documento da igreja verdadeira. Aqui está a perseverança ou paciência dos santos, os que guardam os mandamentos, não da igreja, não do papa, não da família, não do país, mas os mandamentos de Deus. Os 10 mandamentos de Deus. Por isso nós não devemos adorar ídolos, imagens, por isso nós não devemos guardar o domingo e nós devemos guardar o santo sábado. E também essa igreja não segue pastores, não segue comissões, não segue pessoas, não segue o governo. Esta igreja segue o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Diz assim que essa igreja tem fé em Jesus ou a fé de Jesus. É a mesma coisa. Então nós entendemos agora que Deus levantou, conforme a profecia, no ano de 1844, quando terminou a profecia de 2300 tardes e manhãs, Deus levantou um movimento. Escuta a palavra, não estou falando que Deus levantou uma igreja. Deus levantou um movimento, e esse movimento foi construído a partir do material que Deus já tinha. E qual era o material que Deus já tinha? Deus levantou a Reforma Protestante em 1517, quando Martinho Lutero colocou
as teses bíblicas na porta do castelo em lugar da tradição da igreja. E essas teses continham a doutrina que a Bíblia e a Bíblia só, somente a Bíblia, é a regra de fé e prática para os cristãos. Claro que Martinho Lutero não estava em nossos dias, porque hoje nós temos também a Bíblia e o Espírito de profecia. Então Martinho Lutero começa agora a restaurar a importância da Bíblia para a preparação da igreja para o reino dos céus. Mas aí, a partir daí, nós encontramos outras igrejas que foram aparecendo em outras partes, e aí especialmente as igrejas que foram a igreja presbiteriana, metodista, batista, estas igrejas, através dos pioneiros dessas igrejas, foram restaurando verdades esquecidas. Por exemplo, o batismo dos bebês agora se faz batismo de pessoas conscientes e adultas. Por exemplo, a doutrina da salvação por obras, agora a doutrina da salvação pela fé. Todas essas doutrinas foram sendo outra vez reparadas e trazidas de regresso, e agora esse movimento verdadeiro, no ano 1844, vai condensar todas essas doutrinas para agora unificar o verdadeiro povo de Deus. Por isso, mencionava de que no ano 1844, Deus levantou o movimento adventista. O movimento adventista, meu querido irmão, foi um movimento guiado por Deus para trazer o povo dele a estudar a palavra outra vez, entender a palavra e concluir a pregação do Evangelho para que Jesus possa voltar outra vez em poder e glória. E quando nós estudamos isso, então nós temos que lembrar agora de Apocalipse 12, 17 outra vez. Então Satanás, ele trataria de destruir esse movimento. Irou-se o dragão, encontra a mulher e foi fazer guerra contra os filhos dela. E disse-me, meu querido irmão, outra vez, os filhos dessa mulher, ou essa igreja verdadeira, são os que guardam os mandamentos de Deus, e eles, a parte de terem fé em Jesus, também têm o testemunho de Jesus. O testemunho de Jesus. E se eu coloco em evidência Apocalipse 19, 10, você vai entender o que significa, conforme a mesma Bíblia, o testemunho de Jesus. Vamos então ler, diz assim: então me lancei aos seus pés para adorá-lo. Quando João viu um anjo glorioso, se jogou nos pés dele para adorá-lo, mas ele me disse: olha, não faças tal. Sou conservo teu e dos teus irmãos que têm o testemunho de Jesus. Adora a Deus. Não devemos adorar anjos nem seres humanos, adora a Deus. Mas agora o anjo aproveita e vai esclarecer o capítulo 12, 17, que ficou lá sem entender muito bem, e disse: pois o testemunho de Jesus é o espírito de profecia. E eu, em outro material, talvez que nós possamos dar mais luz sobre a importância do espírito de profecia. O que significa isso? Jesus havia declarado de maneira bem clara assim: ainda tenho muitas coisas que dizer, mas vocês não vão poder entender agora. Então ele está fazendo menção de que no futuro ele estaria dando mais luz, ele estaria dando mais conhecimento, um conhecimento mais atualizado. E através do Espírito de profecia hoje nós podemos dizer que temos todo esse conhecimento e que nós agora podemos estar tranquilos que, se obedecemos esta luz, vamos estar seguros, como disse 2 de Crônicas 20:20. Era uma hora de crises. Satanás queria destruir o povo de Deus. Mas escuta o que disse o Senhor através da sua palavra: pela manhã cedo se levantaram, saíram ao deserto de Tecoa, e ao saírem, Josafá pôs-se em pé e disse: ouvi-me, ó Judá, e vós, moradores de Jerusalém, crede no Senhor vosso Deus e estareis como? Seguros. Crede nos seus profetas e sereis bem-sucedidos. Josafá foi inspirado
porque era grande o inimigo, eram três, uma coalizão de três povos que se uniram para destruir o povo de Deus. E agora no tempo do fim, meu querido irmão, o livro de Apocalipse também menciona que vai haver uma coalizão muito poderosa de poderes da terra que se vão levantar para destruir o povo de Deus. E se une a besta, que se une, meu querido irmão, com a segunda besta e com o espiritismo. E agora esse poder está em Apocalipse. Vamos ler Apocalipse capítulo 16 e no versículo 13. Diz assim, Apocalipse capítulo 16, versículo 13. Então vi três espíritos imundos. Ah, essa tradução que estamos colocando aí na tela é um pouquinho diferente, mas diz a mesma coisa. Diz, da boca do dragão, e da boca da besta, e da boca do falso profeta, vi saírem três espíritos imundos semelhantes a rãs. E se você segue a leitura, não vou seguir, não, mas para que você tenha uma ideia, esses poderes se levantam para atacar a igreja no tempo do fim, o dragão, que é Satanás, a besta, que é o poder papal, que se levanta agora com o decreto dominical, e o falso profeta, que são a união das igrejas protestantes, porque são um profeta, só que solamente que são falsos, se unem os protestantes todos por causa da guarda do sábado, e eles se quedam muito irados e vão atacar o povo de Deus. Por isso, meu querido irmão, da mesma maneira como três poderes se uniram contra o rei Josafá, agora no tempo do fim esses poderes se unem e se levantam contra o povo de Deus. Por isso coloquei o versículo de 2 Crônicas 20:20 que diz assim, crede em Deus, estareis seguros. Crede em seus profetas, crede em seus profetas e prosperareis. Por isso, meu querido irmão, a igreja do tempo do fim vai ser uma igreja perseguida, mas vai ser uma igreja que se vai despertar e se vai levantar e resplandecer, como diz Isaías 60, com a glória de Deus. Por isso, então, agora, nesses temas que nós estamos dando, nós temos que fazer menção de características. Já mencionei, guarda os mandamentos de Deus em Êxodo 20, Deuteronômio 5, nós temos referência da lei de Deus. E que é a lei de Deus? A lei de Deus, meu querido irmão, é o único lugar que nós encontramos que Deus aparece escrevendo com uma demonstração de teofania. E que é, o que é teofania? É quando Deus vem na glória dele, no poder, e em meio de trovões, de relâmpagos, terremotos, e agora entregou a Moisés a lei escrita pelo dedo de Deus. Então, meu querido irmão, a lei de Deus é algo solene. Deus deu esta lei como um modelo, uma regra de vida, como um estilo de vida para o povo verdadeiro. Por isso, Apocalipse menciona claramente que o povo de Deus é aqueles que são aqueles que têm os mandamentos de Deus, é a assinatura de Deus. Por isso que Satanás vai fazer uma imitação, porque Satanás rompe o segundo mandamento, por isso agora muitos estão adorando ídolos, e Satanás rompe o quarto mandamento, por isso agora muitos estão adorando outros dias da semana, e não no sétimo dia da semana. Mas o povo verdadeiro de Deus vai voltar à fidelidade da lei de Deus. E a segunda característica tão marcante e mais importante de todas é aquele povo que segue o Cordeiro. Como nós encontramos isso também em Apocalipse 14, versículos 1 até o versículo 5. Diz assim, Apocalipse capítulo 14, versículo 1, até o versículo 5, disse assim, 14:1, então olhei e vi o Cordeiro em pé sobre o monte Sião e com ele 144.000 que traziam escrito na testa o seu nome e o nome do seu pai. E ouvi uma grande voz como a voz de muitas águas e como a voz de um grande trovão, a voz que ouvi era como de arpistas que tocavam com as suas harpas, versículo 3, e cantavam
um cântico novo diante do trono, diante dos quatro seres viventes e dos anciãos. Ninguém podia aprender aquele cântico, senão 144 mil que tinham sido comprados da terra. Agora escuta o versículo 4. Estes são os que não se contaminaram com mulheres, não seguem doutrinas erradas, doutrinas apóstatas, pois são virgens. Estes são os que seguem o Cordeiro por onde quer que vai. Aqui está claro, meu querido irmão, que o remanente de Deus, o remanescente de Deus, é um povo que segue o Cordeiro por onde quer que vai. Então nós encontramos claramente de que a característica marcante é aquele povo que guarda a lei de Deus, não é o povo que grita glória, aleluia, ou que tem um pano, um véu na cabeça, ou que tem outras características. As características que nós encontramos aqui são três. Primeira, que nós estudamos a lei de Deus, os mandamentos do Criador. Número dois, seguem o Cordeiro. E também vimos que é um povo que tem o Espírito de profecia. Por isso, meu querido irmão, agora, com essas características em mente, nós agora devemos entender que devemos seguir esta luz, seguir esse movimento, seguir esse movimento. E quando nós agora vemos que Deus envia um quarto anjo, porque em Apocalipse 14 encontramos três anjos, mas agora Deus vai enviar um quarto anjo. E para isso nós vamos ler Apocalipse capítulo 18, porque no capítulo 18 nós vamos ter uma repetição do segundo anjo. E por quê? Eu já fiz um outro material, um outro vídeo, onde que nós colocamos isso de maneira bem clara, de que o segundo anjo é o único que não dá a voz forte, de maneira suave dá a mensagem, mas o quarto anjo vai dar outra vez a mensagem forte. Vamos ler então, Apocalipse 18, versículo 1. Depois destas coisas, vi descer do céu outro anjo, que tinha grande autoridade, a terra foi, escuta agora, e a terra foi iluminada com o seu esplendor. Esse reforço é a chuva serôdia. Deus vai iluminar a terra, não, como diz Zacarias 4:6, não por forças humanas, mas pelo meu Espírito. E diz que a terra será iluminada com o seu esplendor. Versículo 2, e ele clamou com poderosa voz. Escuta isso, não assim suavemente, de maneira com medo, sussurrando para que não assuste as visitas, que isso vai trazer problema. Não, não. Aqui diz assim, ele clamou com poderosa voz. E clamou o quê? É que as igrejas hoje, o que é que as igrejas estão clamando? Venham que você vai ficar rico. O evangelho da prosperidade, esse é o evangelho verdadeiro? Não, meu querido irmão. A mensagem verdadeira é o que nós estamos lendo verso por verso. Não que aqui você vai ficar rico e outros estão dizendo que aqui o milênio será o tempo de prosperidade aqui na terra. Não, meu querido irmão. A Bíblia está mencionando bem diferente. Por isso vamos ler o que é que esse anjo vai proclamar. Diz assim, caiu a grande Babilônia. E quando fala duas vezes, caiu, significa que já não tem remédio. Não existe maneira de retroceder ou de voltar atrás. Disse, caiu a grande Babilônia, por quê? E se tornou morada de demônios, e guarida de todo espírito imundo, e guarida de toda ave imunda e detestável. Então essa mensagem é uma mensagem que não é muito agradável. É uma mensagem de condenação. Porque no capítulo 14, versículo 8, também foi dada a mesma mensagem, mas uma mensagem suave, não alcançou o propósito ou o planeta Terra. E versículo seguinte diz então, o versículo 3,
porque todas as nações têm bebido do vinho da ira de sua prostituição, e os reis da terra, quem são os reis da terra? Os presidentes, os líderes, os políticos, se prostituíram com ela. Com ela quem? Com Babilônia. Babilônia, a igreja caída, a igreja que dá o vinho e que dá a bebida forte para os países, para os políticos, e disse: os mercadores da terra se enriqueceram com a abundância das suas delícias. Por isso, meu querido irmão, hoje as igrejas, elas são um negócio. Disse aí: e os mercadores da terra se enriqueceram com a abundância das suas delícias. Tudo que as igrejas querem hoje é agarrar teu dinheiro, agarrar o teu carro, o teu apartamento, os bens materiais, e querem tirar a lã, comer a gordura da ovelha. Por isso o Senhor agora se vai levantar. Mas então Deus agora vai fazer algo antes. Escuta o versículo 4. Esse versículo é fundamental para que entendamos o tema de hoje. Diz assim: ouvi outra voz do céu dizer: sai dela, povo meu, para que não sejais participante dos seus pecados, para que não sejam participantes dos seus pecados e para que não incorras nas suas pragas. Então aí já começa a falar que vai cair as pragas sobre esse planeta. E Deus quer, antes de enviar as sete pragas, Deus quer tirar o seu povo de Babilônia. Por isso, meu querido irmão, que nós estamos preparando esses materiais, não para que você venha aqui trazendo o seu dinheiro e que venha aqui para que você fique pobre e coloque todo o seu dinheiro na nossa conta, não. Nosso compromisso não é com você, nosso compromisso não é apenas com as pessoas, o nosso compromisso é com Deus, porque Deus ama cada pessoa e Deus quer que cada pessoa sincera e que pertence à sua igreja, saia de Babilônia, porque Babilônia vai receber ou vai ter que tomar o cálice da ira de Deus, as sete pragas. Então, meu querido irmão, hoje nós estamos deixando bem claro que Deus tem uma igreja no tempo do fim. E quando agora eu mencionava o movimento adventista, pois agora nós vamos ter que usar um pouco alguns livros que nós temos aqui, eu gostaria de dizer que o espírito de profecia também marca pauta, porque até agora eu usava só a Bíblia, mas o espírito de profecia marca pauta também para dizer qual é a igreja dos sonhos de Deus e qual é a igreja verdadeira de Deus. Eu tenho um livro chamado Alça Teus Olhos, que está em espanhol, Alça Teus Olhos, Levanta Teus Olhos, talvez seria isso. É uma matutina de Ellen White, na página 313, está em espanhol, mas eu vou traduzir. Diz assim: Deus possui uma igreja, e não é uma catedral, não é uma igreja oficial estabelecida, nem as diversas denominações, senão é o povo que ama a Deus e guarda os seus mandamentos. E meu querido irmão, se você encontra essa matutina em português, eu não sei qual seria o nome, em espanhol é Alça Tus Ojos, quer dizer, mais ou menos traduzindo, levanta teus olhos, página 313. Leia toda a matutina desse dia e você vai ver aí algo fantástico, porque eu estou lendo só um resumo do texto, mas diz assim: Deus tem uma igreja, Deus possui uma igreja, e não é uma catedral, não é uma grande igreja, essa é a igreja de Deus, não é um edifício, vamos dizer assim. Também diz assim: não é a igreja oficial estabelecida, quer dizer, não é uma igreja que está credenciada com o governo, não, essa não é a igreja de Deus. Os judeus pensaram que era assim, e eles se frustraram porque Jesus veio e passou de largo. E diz mais também: nem as diversas denominações do mundo, claro, há muitas denominações, e não estamos falando mal de nenhuma, há muitas igrejas, batista, presbiteriana, ortodoxa, adventista, evangélica, há muitas igrejas, mormons, testemunha de Jeová, e que tantas. Não estamos falando disso porque a igreja de Deus não são essas coisas. Essas denominações são organizações religiosas e têm o seu propósito, cada qual sabe o que está fazendo, mas aqui diz assim: o povo de Deus verdadeiro, aí disse bem claro, são aqueles que amam a Deus e que mais? E que guardam os seus mandamentos.
Nós temos vários volumes de um programa chamado Comentário Bíblico Adventista, e na página 961 em espanhol tem um texto que diz assim, e é algo muito interessante: aqueles que guardam os mandamentos de Deus, aqueles que não somente vivem de pão, senão de toda palavra que procede da boca de Deus, compõem a igreja do Deus vivo. Será que ficou claro esse texto? A igreja do Deus vivo não é aquele que diz que está numa certa denominação, mas é aquele que come a palavra de Deus, que obedece a palavra de Deus, é aquele que faz a vontade do Senhor. Comentário Bíblico Adventista, volume 7, tem o parágrafo, a página 743 também, em espanhol, diz assim: a igreja na terra, composta por aqueles que são fiéis e leais a Deus, é o verdadeiro tabernáculo, portanto, do Redentor em seu ministério. Quer dizer que Jesus vai habitar naquela pessoa que segue, que obedece, que está à disposição do Espírito Santo. Por isso, meu querido irmão, agora cuidado quando nós, como judeus, estamos dizendo assim: ah, eu sou dessa denominação, portanto, eu estou nos planos de Deus, eu sou a igreja verdadeira. Não. A igreja verdadeira, como já havia lido na Bíblia, é todo aquele que guarda a lei de Deus, ama e segue a Jesus e obedece o espírito de profecia. Por isso, meu querido irmão, um dos últimos ataques de Satanás, é invalidar o espírito de profecia. Invalidar. E por isso, meu querido irmão, hoje vemos quantos pastores e pregadores, evangelistas, que sobem nos púlpitos e apenas levam a Bíblia, já tem vergonha de ler algum livro do Espírito de Profecia, tem vergonha de mencionar alguns livros. E alguns livros ninguém menciona em parte nenhuma, como, por exemplo, Conselhos sobre o Regime Alimentício. E lá fala da reforma para a saúde em relação ao terceiro anjo. Lá explica a razão da importância da reforma para a saúde para o desenvolvimento espiritual, por causa da mente. Por isso, meu querido irmão, Satanás trataria de dar o golpe, encontra o Espírito de Profecia, e esse seria um dos seus últimos ataques. Então nós hoje vemos claramente que Deus está chamando um povo que obedeça essa luz, que esteja disposto a obedecer a essa luz. Então, nós temos na página 226, eu tenho um livro aqui que sempre estou lendo, chama Eventos dos Últimos Dias. Eventos dos Últimos Dias, página 226. E diz assim este livro: é nesse tempo de selamento que Satanás está valendo-se de todo artifício para desviar a verdade presente e o pensamento do povo de Deus e para fazê-lo vacilar. Então, como nós vimos em Mateus 25, Satanás agora quer que nós durmamos. Por isso existe tanto entretenimento, tanta diversão, tanto passatempo, tanta festa social, tanta tecnologia, tanta distração, para que nós não tenhamos tempo de ler a Bíblia. Por exemplo, eu me dou conta de que agora as pessoas, todo tempo livre, Facebook, estão aí com os jogos, os eletrônicos, e portanto, meu querido irmão, quem está preocupado com esses livros, com essas profecias, ou quem sabe pensando no que nós estamos pregando nesse momento? Deus quer levantar um povo, mas existe agora muita distração, por isso nós devemos estar bem atentos para que nos consagremos nesse momento. Então, este momento, a prioridade não é somente ser de uma denominação, a prioridade é ter o nosso nome no livro da vida do Cordeiro. E nós encontramos bem claro, quando os discípulos regressaram da jornada que Jesus havia enviado o grupo, e eles regressaram muito contentes, disse: Mestre, até os espíritos maus, os demônios, se nos submetem. Eles estavam maravilhados porque Jesus lhes capacitou a eles com poder, e Jesus disse assim: não se maravilhem tanto porque os demônios os submetem a vocês, mas porque
O nome de vocês está no livro, nos registros do céu. Por isso, meu querido irmão, agora nós devemos cuidar bastante para que tenhamos uma vida de pureza, uma vida de obediência, uma vida de consagração, uma vida de purificação, porque esses são os que vão receber esse privilégio. Página 225. Qual é o requisito para ser membro da família do céu? Qual o requisito para ser membro da família verdadeira de Deus na Terra, da Igreja de Deus na Terra? Página 225, Eventos dos Últimos Dias, diz assim: o selo do Deus vivo somente será colocado sobre aqueles que são semelhantes a Cristo em caráter. Então não é que o selo de Deus vai ser colocado na testa daqueles que são membros dessa igreja ou daquela igreja, não. Aqui diz assim: somente será reconhecido como filho de Deus, como membro da igreja verdadeira, aqueles que têm o caráter de Cristo. Por isso que agora nós devemos, como diz a palavra de Deus, receber o selo do Espírito Santo, o selo do Espírito Santo, como está em Efésios capítulo 1, porque aí, lá no livro de 1ª de Coríntios capítulo 3, versículo 18, diz que o Espírito Santo nos vai levar a uma transformação de glória em glória na imagem do Cordeiro. Por isso, meu querido irmão, agora nós devemos orar pela unção do Espírito Santo para que ele nos guie. E qual é o propósito, qual é a razão que Deus quer colocar esse selo em nós se já aceitamos a Cristo? O parágrafo seguinte diz assim: os que recebam o selo do Deus vivo e sejam protegidos no tempo de angústia, devem refletir completamente a imagem de Cristo. Aqui ficou muito claro, então, a razão pela qual nós devemos agora ser membros da Igreja Verdadeira, a Igreja Celestial, a Igreja de Deus na Terra, porque, meu querido irmão, nós seremos protegidos por ocasião das pragas se nós temos o caráter de Cristo. Que maravilhoso estudar a Bíblia e poder chegar a essa compreensão de que o que nos vai proteger, e isso aconteceu com o povo de Israel no Egito, porque o anjo da morte passou naquela noite, mas toda casa que tinha o sangue na porta, no umbral da porta, era poupado. E o anjo da morte passava de largo, por isso se disse Páscoa, Passover, quer dizer que passa adiante. Essa casa não vai ser visitada com os juízos de Deus. Por isso que eu li Apocalipse capítulo 18 e dizia bem claro assim: saí de Babilônia para não participar dos seus pecados. Por isso, meu querido irmão, agora devemos buscar ter o selo de Deus, que é pôr a roupa preparada para a festa. A festa, o livro de Mateus, capítulo 22, um pai fez uma festa para o seu filho e esse pai era um rei. E, portanto, o filho é um príncipe. E agora mandou convite para todos e as pessoas não fizeram caso. Depois não eram dignas e depois não se importaram. Então, por último, mandou então para todos, aos pobres, enfermos, cegos, paralíticos, e agora veio uma grande multitude, a casa estava cheia de bons e maus. E agora então entrou o rei para ver a festa, diz a palavra de Deus, Mateus 22, e diz que havia ali um homem que não tinha a roupa nupcial. E o rei lhe perguntou assim: escuta, como que você entrou aqui? E ele emudeceu. E agora vieram os soldados, lhe colocaram para fora, e aí veio o texto tão conhecido, que é rangir de dentes, trevas e rangir de dentes. Meu querido irmão, isso significa juízo. Por isso, meu querido irmão, agora eu vou ler o texto, que é um dos textos mais solenes que nós lemos nesse livro aqui. Diz assim, na mesma página, 225, em espanhol, o capítulo é sobre o selo de Deus, e diz assim: o selo de Deus não será nunca posto em la testa de um homem ou uma mulher que sejam impuros. Nunca será colocado sobre a frente ou a testa de seres humanos ambiciosos e amadores do mundo. Nunca será colocado sobre a testa de homens e mulheres de coração falso ou enganoso,
todos os que recebam o selo de Deus, deverão estar sem mancha diante de Deus e ser candidatos ao céu. E como nós estamos lendo em Apocalipse 14, eu não li o versículo 5, mas o capítulo 14 de Apocalipse, versículo 5, vamos colocar aí na tela para que você possa completar a leitura. Diz assim, e na sua... Ou não, perdão, vamos regressar no versículo 4. Eu pensava que já estava no 5. No 14, 4. Aí está, porque eu li a metade só do versículo e não completei. Diz assim, estes são os que não se contaminaram com mulheres, que são doutrinas falsas, igrejas falsas, porque são virgens. Agora escuta, estes são os que seguem o Cordeiro por onde quer que vá. Estes foram comprados dentre os homens para serem as primícias de Deus e para o Cordeiro. Agora sim podemos colocar o 5 e diz assim, capítulo 14, versículo 5, e disse aí então, e na sua boca não se achou engano, porque são irrepreensíveis. Quer dizer, esse povo é um povo irrepreensível. Então você vai dizer assim, pastor, nunca me ensinaram essa doutrina. Este é o tema, meu querido irmão, que nós vamos estar colocando agora em sequência. O povo de Deus agora do tempo do fim, na hora final, é um povo que não pode estar dormindo, não pode estar em pecado, é um povo que tem que estar irrepreensíveis. Como Deus falou de Jó, viu o meu servo Jó, não tem engano, não é perfeito, meu, não disse perfeito, como disse, é meu servo Jó que é, ai, me foi a palavra, mas é, dá a ideia de irrepreensível, sem mancha. E agora eu quero concluir aqui a leitura que estava fazendo no capítulo, na página 225, diz assim, os que vençam, agora estou de regresso no livro Eventos dos Últimos Dias, disse, os que vençam ao mundo, a carne e o diabo serão os favorecidos que receberão o selo do Deus vivo. Os que vençam o mundo, a carne e o diabo. Três inimigos. Temos que vencer. O mundo, meu querido irmão, o mundanismo, as coisas que estão em rebelião em contra de Deus, e também a carne, o apetite pervertido, a pornografia, os pensamentos imorais, todo negativismo, devemos vencer a carne e também o diabo. Por isso, meu querido irmão, eu digo o diabo é um inimigo vencido, mas a carne ainda não está vencida. Nós temos que jejuar, nós temos que orar, velar, para que nós possamos nos preparar para esta hora que se acerca de nós. Meu querido irmão, quando nós estudamos esta doutrina na poderosa palavra de Deus, chegamos à conclusão agora que devemos começar a pregar que o povo de Deus agora deve ser um povo perfeito. Mateus 5,48, sede perfeitos como é perfeito o vosso Pai Celestial. Esse povo de Deus, agora, meu querido irmão, tem que ser um povo puro, como diz 1 de João capítulo 3, assim como ele é puro, devemos purificar-nos também, meu querido irmão, e também nós devemos ser um povo santo. E por isso eu termino lendo agora o livro de Daniel, capítulo 12, e com isso nós terminamos o tema de hoje. Daniel, capítulo 12, tá? Depois de Ezequiel, nós encontramos aqui o livro de Daniel, capítulo 12, versículo 10. Disse assim a poderosa palavra de Deus, capítulo 12 de Daniel, versículo 10. Disse assim, muitos se purificarão. Muitos, não todos, muitos se purificarão e se embranquecerão e serão acrisolados, mas os ímpios procederão impiamente e nenhum deles entenderá, mas os sábios entenderão. Meu querido irmão, minha querida irmã, Deus tem uma igreja. Essa igreja, Daniel 12, está falando da igreja do tempo do fim. Vai ser uma igreja perseguida? Sim. Daniel 12, 1 disse um tempo de tribulação como nunca houve antes, desde que existem homens na terra. Mas ao mesmo tempo, uma igreja pura, disse muitos, não todos, muitos se purificarão, serão embranquecidos
e serão purificados. Acrisolado quer dizer purificados. Então disse até 2.300 tardes e manhãs, o santuário será purificado. Meu querido irmão, hoje eu te convido, não para vir apenas aqui na igreja. Também pode vir, bem-vindos todos. Mas muito mais do que isso, eu te convido para que sejamos membros da família do céu. A igreja do tempo do fim, uma igreja branca, pura, purificada, uma igreja santa e uma igreja perfeita. Que Deus te abençoe e a tua família também, para que nós possamos ter esse ânimo espiritual de ter o caráter de Cristo como selo na nossa testa, na nossa mente, no nosso hipotálamo, no nosso coração. Amém. Vamos orar. Querido Pai, muito obrigado, Senhor, pela tua palavra, que menciona de um povo verdadeiro, o povo de Deus que guarda a lei, que tem a Jesus como líder e que tem a sua palavra, o Espírito de profecia, para guiar os seus passos. Guia-nos, Senhor, guarda-nos, ajuda-nos, Pai querido, para que na hora da crise, das provas, das pragas, possamos ser protegidos para glorificar teu nome. Prepara-nos para a tua vinda, para o teu reino. Pedimos em nome de Jesus. Amém. Metro Evangelización 3000. En la Biblia encontramos el gran desafío evangelístico que han representado las ciudades a quienes desean hacer suya la orden de ir y predicar el Evangelio. En la actualidad, la mayoría de personas viven en las grandes metrópolis. Debemos aceptar que hoy podemos predicar a cientos, miles y millones de personas que están a nuestro alrededor. Y esto lo podemos hacer con planes muy abarcantes que nos desafíen a una obra mayor. Ya están listos los peces, ya están listas las redes, solo faltan los pescadores. Presentamos Metro Evangelización 3000. Todos pueden hacer algo en esta obra. En estas reuniones hogareñas presentamos a Cristo a las familias. Metro Evangelización 3000, donde más de 125 ciudades serán impactadas por el mensaje de salvación de la verdad presente. Únete, acércate y forma parte de este magno evento. Abre tu hogar y sed de gran